E fala galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sky e seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez eu trago pra vocês, mano, GTA, só que dessa vez online, mano. Vocês pediram tanto que eu resolvi estar trazendo GTAzinho online aqui, mano. Só que eu tô treinando, fazendo algumas coisinhas com moto aqui, mano, que eu acho muito legal. Que é subir uns bagulho muito louco, umas coisas da hora, mano. Só que eu não sei se essa moto que eu comprei, ela é boa pra isso, tá ligado? Eu não sei se tem, tipo, moto melhores pra isso, essas paradas assim, mano. Eu não sei muito bem ainda, mas espero que essa aqui seja boa. Mas acho que não tem diferença, né, mano? Eu tô pegando a mãe disso aqui, mano. Tô pegando o jeito disso aqui. Logo lá vai estar craque subindo em tudo, mano. Cê é louco? Então deixa aí nos comentários aí, mano, o desafio que você quer que eu faça aí de moto ou de carro. Deixa aí nos comentários aí pra eu estar sabendo, beleza? E se você quer que eu traga mais GTA online, não esqueça de deixar aquele like boladão pra eu continuar trazendo, beleza? Isso aqui, se você souber também um local top pra fazer essas coisas aqui no GTA, mano, deixa aí nos comentários aí que eu procuro a cidade e nós fazemos os bagulho, beleza? Então vamos lá pro que interessa, mano. Só preciso achar um local mais... Tipo, área industrial, eu acho que é o canal, mano. Eu vou pra uma área industrial, velho. Beleza, mano. É, achei que tem um cantinho aqui, mano, que eu acho que aqui nessa região... Nessa regiãozinha, meu Deus. Nessa regiãozinha que vai ter algumas coisas pra nós estar fazendo, mano. Então é o seguinte, eu vi que aqui tem bastante telhado pra nós subir, mano. Eu acho que aqui eu consigo alguma coisa da hora, mano. Só precisa achar algum telhadinho e tomar cuidado com os players, mano. Porque os caras estão tudo se matando nesse servidor aqui. Precisa achar um lugar maneiro pra subir, mano. O problema é achar. Vamos ver aqui nessa região, ó. Pra ver que tem muito prédiozinho. Essas paradinhas. Opa, ó. Deixa eu ver isso ali. Não, ele não vai levar nós em nada. Vamos ver se nós vamos puxar por aqui, mano. Ver se nós achamos algum lugar pra nós subir, tá ligado? Que rolê é esse, mano? Escalar os bagulho, mano. Sério, precisa achar alguma ponte, né? Acho que pra cá se pá deve ter. O problema é acho que acho que tem algum lugar que dá pra fazer umas coisas, mano. Aqui, ó, essa ponte aqui, ó. Que parece que dá pra fazer alguma coisa aqui, mano. Parece que dá pra fazer alguma coisa aqui, mano. Porque aqui, ó, dá pra subir ali, se não me engano. Ali, isso aqui dá pra subir, mano. Beleza, moleque, eu arrumei minha moto aqui, mano. Vamos tentar ir lá pra aquele outro prédio, tá ligado? Vamos ver se nós conseguimos ir lá pra aquele outro prédio, mano. Ai, filho da mãe. É louco, tio. Também que eu tô querendo fazer manobras radicais aqui, mano. Filho seus, filho da mãe. Vamos ver se nós conseguimos, mano. Foi. Beleza. Caímos aqui no outro prédio. Beleza, deixa eu ver o que tem aqui nessa região. Ó, tem uma rampa aqui, mano. Tem uma rampa. Aí se eu... Será que eu consigo ir lá pra aquele outro prédio, mano? Não tá aquela bandeira dos Estados Unidos? Mano, se eu conseguir ir pra aquele outro prédio, velho, eu quero muito like, mano. Na moral. Mano, lembrando que eu nunca fiz isso, cara. É a primeira vez, mano. Eu só vi alguns vídeos, tipo, como funciona esse negócio, mas eu nunca tentei, tá ligado? Vamos ver. Ah, eu bati errado, mano. Beleza, mano, eu já arrumei a moto aqui, velho. Vamos ver se nós conseguimos o embalo suficiente pra ir lá, mano. Porque aquele outro prédio, vocês viram, é um prédio longe pra caramba, mano. Já vamos bater aqui. Foi. Moleque. Mano, eu já peguei embalo, velho. Vamos ver se eu consigo ir pra lá agora, mano. Eu tenho que pegar um embalo muito... Meu Deus. Mano, essa aqui é a tentativa final, velho. Eu descobri que tem como subir por aqui naquela parte, mano. Não precisava ficar dando toda aquela volta, pulando aquele prédio pra ir pro outro. É só ir por aqui, mano. O problema é que aqui, ó, eu dou esse pulinho, mano. Esse pulinho tá me quebrando as pernas. Se eu não dar esse pulinho e pegar um embalo suficiente, mano, eu acho que eu consigo pular lá, mano. Eu acho que... Mano, eu tô quase conseguindo, velho. Tô quase conseguindo. Eu tô quase chegando no ponto correto, mano. Acho que aqui vai, mano. Foi. Agora isso aqui tem que ir, velho. Sério, isso aqui tem que ir. Pelo amor de Deus, mano. Foi! Olha a distância que eu pulei, mano, com a moto. Que isso? Mano, sério, eu tô uns 15 minutos tentando fazer isso. Pelo amor de Deus, mano. Deixa o seu like, mano. Eu tô aprendendo a fazer essas coisas ainda, cara. Isso aqui é muito massa, mano. Será que dá pra ir pra outro lugar, mano? Mano, eu vou virar o deus da moto, velho, na moral. Que coisa maneira, velho. Mano, que loucura, velho. Que loucura. Vamos continuar aqui, velho, que tem mais coisa pra nós subir ainda, mano. Vamos ver se tem alguma... Vamos ver pra onde nós vai aqui. Aqui nós parar na rua. Pau, beleza, de boa. Vamos procurar outro lugar pra nós subir aqui, mano. Caraca, velho, eu tô pasmo comigo mesmo, mano. Eu não sei como eu consegui um troço desse, não. Será que tem alguma coisa pra subir aqui? Não. Vamos ver se nós achamos algum outro canto, mano. O ruim é que eu não conheço nada da cidade do GTA V, tá ligado? Ah, aqui, achei. Achei lugar pra nós subir, galera. Caraca, achei lugar pra nós subir mesmo.
Dá pra nós subir aqui, mano. Aqui, ó. Vamos lá, galera. Vou subir naquele. Esse ali é fácil, mano. Esse aqui é fácil, mano. Comparado o prédio que eu subi, mano. Esse aqui não tem nem segredo, tá ligado? Esse aqui não tem nem segredo, mano. Não tem nem segredo, tá ligado? Comparado ao prédio que eu subi, mano, isso aqui é fichinha. Vamos tentar subir em outro lugar aqui, então, mano. Ali nós subimos, aquele era fichinha pra nós subir, mano. Era fichinha. Agora que eu vi que voltou, ó, voltou aqui, mano. Vamos ver se nós conseguimos subir na altura ali, mano. Eu acho bem difícil nós subir, mas tudo bem. Olha isso, mano. Nós subiu o prédio. Beleza, beleza. Entendi. Pô, beleza. Mano, já merece aquele like bolado, mano. Porque é um negócio que eu subi, mano. Você é louco, tio. Eu tô aprendendo a fazer essas coisas ainda, mano. Pelo visto, tá fazendo muita coisa interessante, mano. Essas coisas aqui, mano. Tá fazendo muita, muita coisa mesmo. Ó, dá pra nós subir ali, só que ali não... Ah, não vai ter pra onde nós ir. É, não tem por que eu subir ali, meio podre. Ó, dá pra nós... Ah, aqui eu sei que dá pra nós subir, mano. Deixa eu ver onde dá pra nós ir aqui. Meu Deus! Subi, velho! Um jeito diferente, mas subi. Cara, minha moto já tá explodindo, coitado. Mano, eu quero me tornar o rei da moto do GTA V, mano. Nossa, eu vou treinar muito, velho. Agora que eu aprendi que realmente tem como, mano. Que não é aquela coisa impossível, assim, que fala, meu Deus, isso aqui é impossível de se fazer, tá ligado? É muito fácil, mano, é muito fácil. Só você ter noção na hora de empinar a moto, que ela vai pegar o impulso pra você subir, mano. Só que é difícil, mano, tem coisa assim que é cagada. Igual quando eu subi naquele prédio gigante, mano. Aquilo lá eu tenho certeza. Aquilo lá, nossa, mano, aquilo foi muita sorte, velho. Eu peguei muito no ponto exato, tá ligado? Vamos ver se eu não acho outra coisa pra nós subir aqui, mano. Pra finalizar esse trem aqui, mano. Eu vou subindo isso aqui, mano. Pra finalizar isso aqui, mano. Oh! Oh! Ah, mano, eu consegui. Para, velho. Ah, mano, nem eu devia ter saído da moto, mano. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Como é que eu vou subir lá de novo agora, mano? Holy shit, velho. Como é que eu vou subir aqui de novo? Acho que aqui dá, acho que dá pra escalar. Pula, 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 pula. Pula, pula. Diz que você pula. Aí, pulou. Dá pra você... Ah, vamos ver se eu acho outra coisa pra escalar, mano. O problema é que eu não conheço nada da hora, assim, que dá pra escalar bastante coisa. Isso é chato, espero um dia eu conhecer mais. Então deixa aí nos comentários onde dá pra eu ir escalando as coisas, mano. Enfim, mano, vamos ver se nós achamos mais alguma coisa pra fazer aqui no GTA, tá ligado? Mano, eu tô curtindo muito isso aqui, mano. Não sei se vocês estão gostando. Então me manda desafio aí, mano. Pular caminhão, fazer caminhão de rampa. Essas coisas loucas, tá ligado? Vê aí que vocês conseguem fazer um baú assim pra mim, mano. E daí vai ser zica demais, mano. Porque eu não conheço muito bem, então não sei aonde dá pra pular. Eu tô aprendendo ainda. É meio complicado achar as coisas pra pular assim, tá? Eu meio que acho na cagada, assim, vou na intuição. Ah, isso aqui dá pra pular. Eu vou e pula, tá ligado? Nossa, mano. Acabei de ver aqui. Acho que vocês viram comigo mesmo, mano. Mano, tá esse pulo, mano. Tô arrumando só a motinha aqui, mano. Se acertar esse pulo, o vídeo merece muito. Mas muito like, mano. Muito. Mas muito like mesmo, mano. Ai! Não é esse pulo, não. Não é esse pulo, não. É outro, tá? Eu meio que fiz o cálculo errado aqui. É outro, mano. É outro. É aqui. Nessa região aqui, mano. Então, acho que se eu pegar o pulinho daqui, beleza. Aqui tem algum pulão louco pra fazer? Você é louco, tio. Você é louco, você é louco. Então, vambora, mano. É esse aqui que eu tenho. Ó, se eu pegar esse aqui, vai dar bom. Se eu pegar esse aqui, vai dar bom. Moleque! Moleque! Aonde nós veio parar, mano? Cadê minha moto? Mano. Bom, velho. O vídeo vai ficando por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado. A minha moto já tá fervendo. Minha moto já tá fervendo, mano. Eu vou lá consertar ela. E é isso aí, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Se vocês gostou desse vídeo, deixa aquele like. Nos próximos vídeos eu quero fazer umas coisas, tipo, mais da hora. É que eu tô aprendendo ainda. Então eu vou ficando aqui no GTA aprendendo mais coisa da hora pra estar fazendo pra vocês, beleza? Porque, velho, dá muito trabalho gravar isso. Eu achei que ia ser fácil. Mas já tá uma hora gravando isso aqui, mano. Já tô uma hora gravando isso aqui. E, tipo, muitas coisas não deu certo.
É difícil, mano. É difícil, velho. Eu achei que era fácil quando eu vi nos vídeos dos caras fazendo. Eu achei, ah, mano, essa é molezinha, só empinar a moto e ela pula. Mas não, mano, tem tudo uma manhinha pra você conseguir fazer, velho. E eu tô pegando o jeito, tá ligado? Então espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, não esqueça, por favor, deixar aquele like boladão pra eu estar trazendo mais vídeo assim, porque dá trabalho. E se você caiu de paraquedas nesse vídeo, né, por acaso, e não for inscrito ainda no canal, clica aí no botãozinho verde que tem todo dia 2 a 3 vídeos, mano. Tem de GTA, tem de Minecraft, em breve quero trazer uns vlogs. Então, mano, se inscreve aí que é um canal que é pra todo mundo. Pra gente que gosta de jogo, pra gente que gosta de vlog, pra todo mundo, porque é isso que meu canal vai transformar daqui a pouco, mano. Eu só tô arrumando tudo minhas coisas aqui pra eu fazer bagulho de conteúdo pra vocês. Em breve vai ter Pokémon GO também, que eu quero fazer outras coisas, quero fazer um bagulho meio que um tour aí por uns estados aí, que vai ficar, acho que, muito da hora esse negócio, mano. Tô pensando ainda, E logo, logo vai ter uma surpresa aí no canal também, que muita gente que gosta de Minecraft vai curtir pra caramba, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe o que deve fazer. Um abraço, Sky, e claro, um beijo pra quem quer. Eu vou nessa, falou e fui. Cê é louco, mano? Outro trem difícil. Cê é louco, olha minha moto. Cê é louco, parece um trem.